vocês. Grupo do Maria Aparecida, formado por alunos das escolas estaduais, com um trabalho que é um trecho de uma peça que estamos montando a ser estreada em novembro. Trouxemos três cenas deste trabalho, intitulado Intolerância em Três Cenas. Apresentaremos duas e, no decorrer do sarau, teremos uma terceira, com temas que estão pertinentes na nossa sociedade. Bem, bom, eu estou cansada. Eu vou me deitar.
dia seguinte, eu estava com o meu professor de inglês. Contei a ele o que houve com a minha irmã. Ele assumiu uma expressão séria e disse algo que eu nunca vou esquecer. Charlie, a gente recebe o amor que acha que merece. Quando finalmente cheguei em casa, encontrei minha irmã em frente ao meu pai. Ela estava chorando. Então soube que meu professor tinha ligado para casa e contado tudo a eles. A culpa foi toda minha. Meu Deus! Por mais que eu reze e fale, parece que os filhos nunca ouvem seus pais. Você é muito nova para isso. Você nos obedeceu. Eu irei ter uma conversa séria com os pais desse garoto. Você nunca mais vai ver seu pai. Não, não, pai. Não, pai, por favor. A culpa foi minha. Fui eu que não lembrei de falar para eles a camisinha, como a mamãe sempre falava. A culpa foi minha. A culpa... Sua mãe morreu! Ela não está mais aqui para tratar com você. Foram as duas, e nós voltaremos com a terceira também com temas
abordando os conflitos sociais, tá certo? Gabriel! Andrew! Letícia! Maria Eduarda. Mas o nome dela é Marco. Parabéns, Marco. Voltaremos. Obrigado.